Fujitivu Arnolfo Teves la hetan ajilu polítiku iha Timor-Leste. Presidente da República, Jeram Jorta Hateten, fugitivo Arnolfo Teves, nebe comete crime assassinato em Filipina, onde mais subar em Timor-Leste, se la hetan ajilu político e a nação, né? No estado Timor-Leste tem que entrega fugitivo, né? Ba justiça e a Filipina, tamba arguido, né? Nular membro ida si Organização Internacional Polícia Criminal, ka Interpol. Ao ajilu político, boa sorne aguatene. Direito humanitário, direito internacional. Direito do asilo, refugiado, boa sorte ao estudo da camata em Hawatene, de novo, todo mundo onde alaram. Hawatene semac elegível, semac la elegível. Senhor ne la elegível a tu eta asilo político de Timor-Leste. Nia ia mandato de Interpol a tu entrega a justiça Filipinas. E Timor-Leste e obrigação a tu cumprir mandato de detenção maior e Interpol. Tu ir horta Filipina lá e lei com a pena de morte. Tamane tem que deportar filafali fugitivo, né? Onde cumpre justiça é Filipina. E te fier, ao fier, Filipina, nuda democracia, nuda ser de independência, poder judicial competente. E se fosse Filipinas, ia cair pena de morte. Ah, né? Timor-Leste tem que cuidado. Timor-Leste tem que cuidado quando ato deporta de onde sai el Roma, que mais é Timor, o seu asilo, também tal que fila vanyarai, crime comete, bele é tão pena de morte. Ah, né? Timor, mas tem que cuidado. Mas Filipinas, lá ia caso, ida, né? Fugitivo Arnolfo Teves, hetan captura sa unha equipa conjunta autoridade policial, Timor-Leste e Fulan Marso Tinangne e a capital Dili. Tambén envolve caso corrupção, crime assassinato no crime terrorismo e a Filipina. Luciano Amaral, Adérito Ximénez, GMN.